alta aqui pra vir, hein? Oi, gente, eu sou a Gabi, líder do grupo Grãos de Mostarda com o Nicolas. Eu escrevi um agradecimento ao líderes, à nossa equipe e também incluindo o Nicolas. Muito obrigado. Eu vou ler aqui que eu escrevi. Primeiramente, quero agradecer a Deus pelo nosso retiro e por tudo que Ele fez e proporcionou a todos aqui. E também quero agradecer a nossa equipe Grão de Mostarda e ao Nicolas por todo esforço, dedicação, companheirismo e ajuda. Saibam que todos vocês são importantes para a nossa equipe, para mim e principalmente para Deus. Que possamos lembrar de todos os momentos e experiências que vivemos neste lugar com carinho e que coloquemos em prática todo aprendizado. Quero agradecer também aos líderes por sempre proporcionar o melhor para todos nós, por todo esforço e dedicação. Amém! Vai embora, sono! Sai da minha vida, sono! Eu sou forte! Show, sono! A glória acima de todo nome. William, vai preparando aí, mestre! Vamos ficar de pé, né? Todos de pé, vai lá, todos de pé! Dinâmica! Inigualável, hoje pra sempre reinará. Vamos bater palma, vai lá, na palma! Braço direito, vai Abraão, tem muitos filhos, vai lá, muitos filhos ele tem, eu sou um deles, você também, Louvemos ao Senhor. braço direito, braço esquerdo, vai Abraão, Tem muitos filhos ele tem, eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor. braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna esquerda, vai Abraão, tem muitos filhos ele tem, eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor. Braço direito, braço esquerdo, perna esquerda, pulo, vai Abraão. Tem muitos filhos ele tem, eu sou um deles, você também. Louvemos ao Senhor. Braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna esquerda, pulo, uma rodadinha, vai Abraão. Filho, muito filho, eu sou um deles. Olha que gol, é só isso que louvemos ao Senhor. Braço direito, braço esquerdo, perna direita, perna direita, perna esquerda, perna, sentou! William, vem William. Oi, pessoal. Pra quem não me conhece, sou o William, né? William do quê? O William Almeida. Né? Fui convidado para partilhar uma mensagem aí com vocês. Espero que vocês consigam refletir, né, nessa passagem que eu tenho a falar com vocês. Está localizado em João 16, 25. Né? Já agradecendo a oportunidade, né? Que é algo que é para qualquer um tremer a perna, pode ter certeza. Mas acho muito importante vocês compartilharem como testemunho aquilo que Deus tem feito na vida de vocês. Né? E como tem feito na minha vida, quero compartilhar com vocês. Glória a Deus! Fala, Deus, fala. Aleluia! Essa chama
esse hino fala, é muito de como a graça de Deus revela, né? Através até de uma sarça, através de um anjo. Então são várias formas que Deus revela, mas Deus revela aos seres humanos, muitas vezes pecadores, né? Como nós somos. Né? Então na passagem de João 16:25, vai dizer: e Jesus terminou dizendo: eu digo essas coisas a vocês por meio de comparações. Mas chegará o tempo que não falarei mais por meio de comparações, pois falarei claramente a vocês a respeito do Pai. Naquele dia vocês pedirão coisas em meu nome, e eu digo que não precisarei pedir ao Pai em favor de vocês, pois o próprio Pai os ama. Ele os ama porque vocês de fato me amam e creem que vim de Deus. Eu vim do Pai e entrei no mundo, e agora deixo o mundo e vou para o Pai. Né? Então, até no versículo 31, vai dizer, então agora vocês creem, pois chegou a hora de vocês todos serem espalhados, cada um para a sua casa, e assim vão me deixar sozinho. Mas eu não estou só, pois o Pai está comigo. Eu digo isso para que, por estarem unidos comigo, vocês tenham paz. No mundo vocês vão sofrer, mas tenham coragem. Eu venci o mundo. Né? No caso, nessa passagem, Jesus está nos seus últimos momentos com os discípulos. Né? E os discípulos, eles têm vivido muito tempo com Jesus, e Jesus tem nos ensinado a respeito do Pai. Então, até como uma das últimas formas que Jesus tem falado com os discípulos, ele fala de uma forma gradativa, revelando um pouco mais do que ele conhece do Pai. Né? Então é interessante que mesmo eles passando muito tempo com o ministério, os discípulos curando, sendo aquela maravilha, ainda assim tinha mais coisas a ser reveladas. Né? Eu acho que isso é muito interessante, porque Jesus está ensinando então para os discípulos, né, que a graça de Deus revela cada vez mais, quanto mais você a busca. Até Jesus, uma forma de resposta, fala isso com ele. Né? E eu acho muito interessante. Né? E acho, refletindo sobre essa mensagem, eu começo a pensar sobre as questões do nosso dia a dia, né? O que nos faz levantar da nossa cama todos os dias, chegar no nosso trabalho, nossa escola, faculdade, né? O que a gente tem pensado? A gente tem sido intencional naquilo que a gente faz? A gente tem consciência da importância do Pai para o mundo, né? Visto que muitos não conhecem esse amor do Pai e acabam muitas vezes, eles têm essa sede, pode ter certeza. Qualquer um que já teve uma experiência com Deus sabe que isso é transformador, porque volta àquela questão do verdadeiro propósito, né? Então Jesus fala com os discípulos que o próprio Pai os ama, né? Jesus, o nosso Salvador, se sacrificou para que a gente também pudesse viver esse propósito, viver plenamente aquilo que Deus tem para nós. Vou fazer uma seguinte pergunta: vocês acham que Deus fez vocês em vão? Se sim, levanta a mão, se não, deixa baixado. Ok, não tem. Então, se não fez em vão, ele tem um propósito na vida de cada um. Então, se cada um tem a certeza disso, então legal se perguntar: o que eu estou fazendo para viver cada vez mais o propósito que Deus desejou para mim na eternidade? Visto que não fui feito em vão, cada um aqui tem uma coisa especial que Deus colocou na vida de cada um, para que vocês compartilhem, não só entre nós aqui. Esse retiro é algo muito interessante, porque traz essa forma de compartilhar aquilo que Deus colocou dentro de nós. Às vezes com uma forma de brincadeiras, né? Não vamos dizer todas as brincadeiras também, porque tem umas mais sérias, né? Mas a gente está conhecendo mais uns dos outros, o que Deus tem depositado na vida de cada um. E tem sido revelado em cada conversas, risadas, brincadeiras, até em futebol. Vocês não têm noção. Então,
quando vocês vêm, por que então a gente está nesse retiro? É para que a gente conheça mais do Pai. O que Deus tem feito na vida de cada um desses irmãos. Como outros vêm aqui compartilhar sobre Jó, sobre frustrações que tem. E eu falo que eu também tenho dificuldades. Quando que eu chego na empresa para trabalhar, eu falo o dia inteiro com pessoas. Muitos querem cancelar. Eu falo, não é assim e tal. Converso com eles, sabe? E assim, eu tenho que pedir a ajuda de Deus, senão eu fico maluco, fala a verdade. Nem toda pessoa é gentil com você. Claro, tem pessoas que são, mas você se portando como filho de Deus, eu já recebi muitos elogios assim, nossa, muito obrigado, carinho, comecei a gostar mais ainda do produto que vocês vendem. Então vocês veem que sendo intencionais, até na faculdade, no trabalho, em outros lugares, vocês vão estar entregando às pessoas aquilo que Deus te deu, sabe? Então, por último tópico que eu tenho para vocês seria a dependência, né? Como a Ellen disse ali, algo muito interessante. A gente vai vivendo, quanto mais a gente vai se aprofundando na nossa vida com Deus, a gente vai lendo a Bíblia, mais a gente vai percebendo que é mais deixar Deus nos usar do que a gente ser aquela pessoa só proativa, sabe? Porque a pessoa pode ser muito eficiente, mas se ela não tiver Deus no seu guiar, o que tem sido depositado na vida das pessoas? Fruto da sua própria carne ou fruto daquilo que Deus tem depositado na vida dela? Então essa mensagem que eu digo para vocês: busquem a Deus, busquem conversar com outros irmãos que têm vivido a experiência, até as suas dificuldades, sabe? Porque vocês vão ver a misericórdia de Deus agindo também na vida delas, tá bom? Então essa é a palavra que eu tenho para vocês. Espero ajudar vocês de alguma forma, mas assim, Deus abençoe a vida de cada um. Vamos aproveitar esse retiro, vai ser uma benção. Glória a Deus! Meu Deus não está morto, está aqui dentro de mim. De pé, gente! Meu Deus não está morto, está aqui dentro de mim. Rugindo como leão, ele ruge, ele ruge, ele ruge como leão. Ele ruge, ele ruge, ele ruge como leão. Meu Deus não está morto, vive está aqui dentro de mim. Rugindo como leão. Meu Deus não está morto, vive está aqui dentro de mim. Rugindo como leão. Ele ruge, ele ruge como leão. Deixa o celular virado aqui. É que eu preciso ler. Não, depois. Vai lá. Eu te ajudo. Hoje como leão. Alegria! Brenda! Ai, esqueci o pisca-pisca. Então, gente, quero primeiramente perguntar: todo mundo dormiu bem aí? Foram acordados ao som dos pássaros? Acordei 6 da manhã com bombinha na porta da minha casa. 10 vezes. Amanhã tem mais. Brincadeiras à parte. A Brenda é veterana. Boa noite, me chamo Brenda. Sou líder do posto de Jacó, juntamente com o Renan. E minha palavra hoje é de agradecimento também. Quero agradecer primeiro ao nosso ano junto, ao Celebra, Sala do Pai, aos cursos que a gente teve. A nossa liderança, né? Deusé, Clébson, Bruna, Vanessa, todos envolvidos. Não vou chorar hoje, não vou chorar. E as equipes, né? Só um minuto por E as outras equipes também, né? O grão de mostarda e o camelo na agulha. Porque, como a Fernanda disse ontem, não tem como brincar sem ter vários grupos, né? Não tem. Não tem como a gente ganhar amanhã sem vocês, gente. Tem que ter alguém em verde, né? Mas principalmente quero agradecer ao Poço de Jacó. Minha voz tá meio ruim, não vou chorar. Já vai chorar? Não! Porque sem vocês
sem a dedicação de cada um. Ai, vou chorar. Sem a dedicação de cada um, Já chorou? esse grupo não seria nada do que ele é hoje. Só um minuto. E também graças a vocês, do Poço de Jacó, que fizeram eu e o Renan se tornar líder esse ano. Quem diria, hein? Ai, só um minuto. Eu escrevi aqui, ó. Rabisquei. Calma aí. E também, eu particularmente, eu nunca me enxerguei nesse cargo, né, nessa posição, como uma líder de grupo. E ainda não é qualquer grupo, né, gente? É o Poço de Jacó, é o melhor que tem. E a cada dia que passa, eu fui amadurecendo com eles, fui amando cada um do seu jeitinho. Bom, esse ano para nós foi um ano de grandes desafios e também de muita experiência na parte de liderança. A nossa forma de trabalhar em equipe foi realmente se envolver com o grupo, estar atento às opiniões e também reclamações, né? Mas, calma aí, só um minuto, quero mostrar. Me perdi. Amém! Amém! Fala, Deus. A gente tentou ao máximo dar o nosso melhor e às vezes falhamos, muitas vezes. Mas foram com essas falhas e com a ajuda de vocês que nós nos reerguemos hoje. Muitas das vezes eu particularmente pensei em desistir e entregar tudo. Mas o receio de deixar vocês em outras mãos era grande. E por isso que batalhamos por vocês. Não foi pela gente, em nenhum momento foi por mim, pelo Renan, por nada, foi sempre por vocês. Calma aí. E tem uma passagem na Bíblia que eu gosto, que o Paulo diz aos Filipenses uma orientação que diz assim: nada faça por ambição egoísta ou por vaidade, mas humildemente considere os outros superiores a si mesmo. Cada um cuide não somente de si, mas também dos outros. Então, gente, essas palavras, elas não se registram a importância da humildade, porque ao priorizarmos o nosso bem-estar coletivo e demonstrarmos a compaixão aos outros, nós construímos um grupo mais forte e mais resiliente. E que possamos sempre seguir seguir este princípio, mantendo foco nos nossos objetivos principais, que é sempre buscar a Deus e termos intimidade com Ele. E fazendo tudo isso em equipe, em conjunto, tudo fica melhor. Porque, por exemplo, tem um fósforo. Você risca ele vai durar pouco, a chama dele, e vai se apagar. Agora, quando você tem um fósforo ao lado de vários, essa chama vai ser contínua e vai passar de fósforo em fósforo. E é isso que a gente tem que fazer nas nossas equipes, tem que sempre ser a chama. Sermos unidos para tornar a chama maior e mais forte, mais resiliente. E, enfim, eu reforço mais uma vez os meus agradecimentos, que é primeiramente a Deus e a liderança. Porque sem vocês, acho que a gente não ia conseguir estar aqui hoje, sem o carinho especial de vocês, cada cuidado, aconselhamento. E esse retiro também tá muito top. E as outras equipes, por tornar essa competição saudável também. Piada boa!
também muito atrativa pra gente, né? E é isso, gente. Muito obrigada por todo mundo. Agora o outro abraço também. Vamos lá! E agradecer-te por nós. E aqui estamos